Oi, meus amores! Hoje, na nossa aula de criatividade, teremos mais uma contação de história. A história de hoje é O Gato Xadrez. O nome da autora dessa história é Ana Vilela. Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela, mas foi só uma vez. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e fugiu para o sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou meio magricelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi dormir na rede. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era bem divertido. Era uma vez um gato laranja. Ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom. Olhou para a gata e fez ronron. Era uma vez um gato rosa. Comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto. Ele era teimoso e brincou com um espeto. Era uma vez um gato branco. Era tão sapeca que pulou do barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, que conte outra vez. Meus amores, agora eu quero que vocês façam uma atividade. Tia Maria mandou para vocês uma folhinha aqui, ó, igual a essa. Nessa folhinha tem um gato e dentro desse gato tem várias letrinhas. Eu quero que vocês pintem de azul as vogais. No vídeo passado, a gente viu que as vogais são A, E, I, O, U. E aí, as outras letrinhas são as consoantes. E aqui eu estou pedindo para que vocês pintem de vermelho. Só que aí vocês podem usar a imaginação de vocês e colorir de outra cor, tá certo? O principal é que vocês pintem as vogais na cor azul. Aqui embaixo tem um espaço e nesse espaço eu quero que vocês criem um nome para esse gato. Na história, ele é o gato xadrez. Aí na folha de vocês vão usar a criatividade e vão dar um nome bem diferente para esse gato, tá certo? Depois disso, vocês vão pegar o caderno de vocês, vão colar essa atividade. Depois vão tirar uma foto, colocar no grupo do WhatsApp e mandar para a tia Maria. Beijos, até a próxima aula.